Sustentabilidade, uma palavra que está na pauta do dia. Para a maioria das pessoas, sustentabilidade é respeito ao meio ambiente. Está certo, sustentabilidade é responsabilidade ambiental. Ou melhor, também é. E se pensarmos no desenvolvimento sustentável? Vamos lá. Sustentabilidade inclui viabilidade econômica, honestidade, combate à corrupção, justiça, além de responsabilidade social, qualidade de vida, conservação do meio ambiente, respeito às futuras gerações. Vejam só quantos significados estão contidos numa única palavra. E sabe por quê? Porque sustentabilidade, de verdade, só existe nesse conjunto, na sua totalidade. Pois mais que uma palavra, é um conceito vivo e presente. Para uma empresa, ser sustentável é fazer-se viável nos aspectos ambiental, social e econômico. E é essa visão que a Tractebel Energia, a maior produtora privada de energia do país, quer compartilhar com você. Fazemos parte do grupo GDF Suez, maior produtor independente de energia do planeta, presente em 70 países nos 5 continentes. Aqui começa o nosso compromisso com a sustentabilidade. A geração de energia é infraestrutura básica para o desenvolvimento, que movimenta toda a cadeia produtiva e melhora a qualidade de vida das pessoas. É energia que incentiva o investimento, que resulta em renda, emprego e em serviços essenciais à vida. Bem, mas falando em desenvolvimento dessa forma, você enxerga a sustentabilidade? Se você pensar em sustentabilidade ambiental, saiba que nossa produção é majoritariamente proveniente de fontes renováveis, em usinas hidrelétricas, eólicas e a biomassa, e que mais de 300 mil mudas nativas são plantadas e doadas no entorno das usinas da companhia, o que atualmente totaliza cerca de 2 milhões de mudas. Mas para a sustentabilidade também é importante ter alternativas de geração de energia, para suprir eventuais indisponibilidades de fontes renováveis. Por isso, a Tractebel mantém uma parte de sua capacidade com base em fontes fósseis, indispensáveis para a segurança do sistema elétrico brasileiro, e mantém modernos sistemas de controle destas unidades, reduzindo seu impacto ambiental. Em convênios com o IBAMA, promovemos a proteção, monitoramento e repovoamento de diversas espécies de peixes, especialmente nos reservatórios e bacias das regiões onde a Tractebel Energia está presente. A companhia desenvolve ainda o programa de conservação de nascentes, para proteger um dos mais importantes patrimônios ambientais, a água, um recurso fundamental também para a geração de energia no Brasil, que tem o privilégio de poder contar com o predomínio da energia hidrelétrica em sua matriz. E nas usinas térmicas são utilizados ciclos fechados de uso da água e utilizados filtros especiais para reduzir o impacto ambiental desta atividade. Se você pensar em sustentabilidade social, a Tractebel Energia mantém uma relação ética e transparente com todos os segmentos da sociedade. Os mais de 1.000 empregados da companhia possuem um ambiente de trabalho saudável e seguro. Nossa política de recursos humanos promove a qualidade de vida dos funcionários e de suas famílias, bem como a segurança e a saúde no trabalho. E uma interação muito especial com as comunidades no entorno de suas unidades. A empresa mantém programas com foco na melhoria ambiental, no desenvolvimento cultural e nas crianças de comunidades carentes. Entre os muitos programas desenvolvidos para comunidades, destacamos os Centros de Cultura. Implantados com recursos da Lei Rouanet, esses centros são dotados de anfiteatro ou auditório, biblioteca, salas de inclusão digital, oficinas de capacitação profissional e espaços para exposições. Sua gestão é autônoma, realizada por associações independentes da companhia e do governo, cujos integrantes são treinados e capacitados em gestão de espaços e eventos culturais.
90% da capacidade instalada operada pela Tractebel já está certificada pelas normas NBR ISO 9001 de gestão qualidade, NBR ISO 14001 de meio ambiente e BS OSAS 18001 de saúde e segurança no trabalho. E as demais estão em processo de adaptação para certificação. Todas as usinas da Tractebel Energia são ambientalmente licenciadas e operadas segundo a política Tractebel Energia de gestão sustentável. A companhia faz parte do novo mercado e também do Índice de Sustentabilidade Empresarial da BMF Bovespa, o que a credencia nas melhores práticas de governança corporativa e demonstra uma gestão econômica, social e ambiental diferenciada. Para garantir a atenção necessária ao tema, a Tractebel Energia mantém um comitê especialmente dedicado à sustentabilidade, que promove o conceito para públicos tanto internos quanto externos, identificando ações capazes de contribuir para o desenvolvimento sustentável das comunidades com as quais interage. Para nós, a sustentabilidade é como a questão ética, que não se resume a um determinado órgão dentro da empresa, mas ele tem que estar abrangendo a toda a organização. O resultado desse trabalho? Uma profusão de ideias e decisões que produzem ganhos para a companhia e trazem benefícios para a vida das pessoas. Confira alguns exemplos. A Tractebel Energia promove a reutilização de cinzas residuais da geração termoelétrica, que é reciclada e se transforma em insumo para a construção civil. As termoelétricas são importantes para a segurança do sistema elétrico brasileiro e são acionadas quando o país precisa. Engajada na redução da emissão de gases de efeito estufa na atmosfera, a Tractebel Energia mantém projeto de mecanismo de desenvolvimento limpo, aprovado pelo Banco Mundial e que cumpre os objetivos do Protocolo de Quioto. Em 2011, a companhia lançou sua política sobre as mudanças climáticas. Outro exemplo, duas usinas termoelétricas em regiões diferentes seguem o mesmo princípio de sustentabilidade. Em ambas, a geração de energia se faz por meio de biomassa, de acordo com a vocação econômica local. Aqui, utilizamos as sobras da indústria madeireira e aqui, o bagaço de cana. Além de produzir energia limpa, a Tractebel Energia oferece suporte aos produtores locais nas questões ambientais. Assim, integra a conservação ambiental e o desenvolvimento social e econômico, ao mesmo tempo em que garante a aquisição da biomassa a longo prazo. Pensar no longo prazo é pensar sustentável. Esse é o cerne da estratégia da Tractebel Energia. Garantir que o econômico, o social e o meio ambiente estejam em harmonia para gerar resultados a todos os públicos interessados. O cuidado com a água, com a qualidade da água, com a fauna, com o ar, são obrigações dos empreendimentos. Mas nós fazemos muito mais que isso, porque nós queremos incentivar a sociedade, queremos ser uma empresa cidadã. Energia que gera riqueza, que gera desenvolvimento, que gera qualidade de vida. Um ciclo permanente com ideias novas e atitudes responsáveis. Porque pensar responsável é ver mais longe e seguir em frente. É nisso que a Tractebel Energia acredita, para continuar gerando energia para a vida.